Meninas e meninos do meu Brasil varonil, olha nós aqui outra vez para o horóscopo desta segunda, dia 12 de fevereiro, dia de Darwin, ou Darwin, né? E também dia de você mandar seu like para o João Bidu, que gosta, que fica feliz, que vibra a cada like que recebe. É, manda também o seu comentário, hein? Clica no sininho e se inscreve no canal. Aniversariantes famosos tem o MC Bin Laden, quem conhece? Ruivinha de Marte também é hoje. E Martinho da Vila, esse quem não conhece, hein? Cantor, compositor, escritor, 86 anos de vida. Eu tive o prazer de conhecer e de entrevistar Martinho da Vila uma vez lá no hotel Maxud em São Paulo. E ele cantou pra mim. Eu quero ser exorcizado pela água benta desse olhar infindo. Que bom é ser fotografado, mas pelas retinas desses olhos lindos. Me deixe hipnotizado pra acabar de vez com essa disitimia. Vem logo, vem curar teu nico que chegou de porre lá da boemia. Valeu a nossa homenagem ao grande Martinho da Vila, o moço de Vila Isabel, né? A Sônia Souza nasceu em Araras, terra do Faustão. Quer saber seu ascendente. Ela fala: bom dia, iluminado João Bidu. Obrigado, Sônia. Seu ascendente é Áries, querida. Lua, peixes, ascendente aquário, hein? Não, falei errado, né? Solar, solar é Áries, lua peixes, ascendente aquário. E ela pergunta, diz aqui, né? Que Deus continue iluminando sua vida. Áries pode combinar com Mariano? Pode, pode sim. Ainda mais porque você tem um ascendente que gosta do diálogo, né? Que é aquário. E com a lua em peixes, você se torna uma ariana diferenciada. Perfeito? Eliane Maia, João, que Deus te abençoe sempre. É, nasci às 10h30, 25 de 2 de 72. Sou peixes, meu marido sagitário. Combina? Me responde aí, João. Olha, Eliane, não é uma relação das mais tranquilas, mas existe muita atração. Existe química, né? E quando tem química, tudo fica mais fácil, perfeito? Você entra com a sua doçura, com a sua sensibilidade, com a sua empatia e sagitário com otimismo, aquela vontade de fazer e acontecer. Valeu, Eliane. Maria Silva, boa tarde, meu amor querido João Bidu. Sou de Virgem, me acho ótima. As coisas pra mim é que não são fáceis. É isso aí, Maria. Eu também me acho ótimo, super, hiper, mega. Mas as coisas pra mim também não são fáceis. Rosa Dourada, nasci 28 de fevereiro de 68, qual meu ascendente? Nasci 8 horas da manhã, ando meio desanimada. Que banho posso tomar para elevar meu astral? Valeu, Rosa, seu ascendente fico devendo, porque você não mandou, querida, a cidade em que você nasceu, tá? Mas o banho eu prometo te passar num dos próximos programas, logo após o signo de peixes. E dito isso, vamos ao nosso horóscopo do dia. Valeu, bebê, valeu, papai. Vem que vem com João Bidu para conferir o horóscopo do seu signo para esta segundona de carnaval, dia 12 de fevereiro, lua nova no signo de Áries, às 10 horas e 28 minutos, beleza? Oi, no balanço das ondas eu vou, no mar eu jogo a saudade, amor. O tempo traz esperança e ansiedade, explode coração, é isso aí, né? E qual serão os signos mais sortudos em fevereiro, hein? Logo após peixes, eu vou falar pra você, tá? E eu sempre desejo pra você que seja mais esse dia de boa sorte, saúde e harmonia. Áries, a preguiça pode dar o tom nesta segundona, hein? Tente descansar um pouco e ficar na sua para as coisas fluírem melhor. Depois a lua entra no seu signo e o astral vai melhorar, então bora se divertir. No amor, dê um chega pra lá na monotonia. A cor é lilás, palpite 50, 23 e 13.
Touro, você começa a segunda com pique de sobra, hein, para cuidar de projetos, além de se entender com as pessoas. Mas é melhor adiantar as coisas, hein, porque a sua energia pode diminuir com a entrada da lua no seu inferno astral. No amor, supere desconfianças, cor violeta, palpites 13, 49 e número 4. Oi, gêmeos, as estrelas avisam, você começa a semana com foco total e vai dar conta até das tarefas mais chatinhas. Apenas adiante as coisas, né? Porque a vontade de se divertir deve aumentar, bebê. Aí é só cair na folia com os amigos, né? A sintonia cresce no amor. Cor é preto, palpite 5, 49 e 31. Câncer, os signos mais sortudos de fevereiro, logo após peixes, tá? Olha, Câncer, você vai topar qualquer oportunidade para sair da rotina, hein? Planos para viagem, visita alguém querido, prometem agitar o dia. Atividades em equipe têm mais chance de sucesso. E o amor fica numa boa. A cor é bege, palpite 51, 33, 44. Leão, se depender dos astros, o dia começa numa boa e vai ser mais fácil adiantar algumas tarefas que ficaram pelo caminho. Astral ótimo para rever alguns hábitos. No amor, passe bem longe da rotina, hein? A cor é preto, palpites 42, 51 e número 8. Virgem, os astros protegem os seus relacionamentos, destacando o seu jeito mais aberto e sociável. Dá para aproveitar o astral, hein? Para interagir mais com as pessoas. E a lua em Áries reforça sua intuição. No amor, mostre seu lado seduzente. A cor é azul, palpites 38, 34 e 52. Obrigado, bebê, obrigado, papai, pela sua companhia aqui no nosso horóscopo do dia. Logo após peixes, vou falar sobre os signos mais sortudos em fevereiro, hein? E você pode acompanhar também no meu canal do YouTube, no Facebook, Instagram e no TikTok. Libra, aproveite amanhã para focar e resolver pendências, porque à tarde o seu foco não vai ficar lá essas coisas, hein? Depois do almoço, o astral será bom para encontrar pessoas queridas. O amor tá blindado, cor cinza, palpites 8, 51 e 44. Ô, meu irmão astral, minha irmã astral, o dia começa com vibes fabulosas para você se divertir, curtir a companhia de pessoas queridas e até fazer uma viagem rapidinha. Criatividade e dose extra de charme serão seus trunfos. No amor, não faça pressão, hein? A cor é azul esverdeado, palpites 22, 40 e 58. Sagitário. Alô, alô, Sagitário. O desejo de ficar em casa, relaxar, desculpa, e até fazer algumas comprinhas para o lar pode dar as caras. E para dar conta de todas as obrigações, sem enrolação, né? Mostre seu lado mais prático, tá? As melhores vibes estão no amor, que promete momentos para lá de animados. A cor é violeta, palpite 6, 8 e 33. Capricórnio, logo após peixes, os signos mais sortudos em fevereiro. Olha, Caprica, vai ser mais fácil se comunicar e conhecer gente nova, então aproveite, né, para fazer um programa diferente. Mas se tem tarefas pendentes, aí você sabe, tem que deixar a diversão para outra hora, né? No amor, a leveza e o bom humor estarão presentes. Cor azul marinho, palpite 53, 17, 50 e 33. Aquário, as estrelas avisam, pode surgir uma excelente oportunidade para você ganhar didim. Cuide das suas finanças. Mas o astral fica mais descontraído depois do almoço e aí você tem tudo para se divertir legal. A lua dá uma animada no romance, hein? Cor amarelo ouro, palpite 57, 28 e 12.
Peixe, segundo o bebê, e a vibe dos astros não poderia ser melhor para os seus interesses. Vai ser divertido sair da sua zona de conforto, tá? E vai sobrar pique até para dar conta daquilo que cair no seu colo. No amor, pegue leve no ciúme. A cor é verde, palpites 26, 53 e 17. E agora vamos aos signos mais sortudos em fevereiro. Você pode acompanhar o meu vídeo no Facebook, no Instagram, no TikTok e também no meu canal do YouTube. Opa, enrolei aqui. Faz parte, né? Virgem, Gêmeos, Capricórnio e Libra, hein? Começam o mês com ótimas energias astrais e por isso podem confiar na sorte. Até o dia 19, a estrela de Libra tem tudo para brilhar, seja no amor, jogos, sorteios e situações inesperadas. Virgem, pode ter surpresas positivas, principalmente envolvendo dinheiro, impostos e questão judicial. E a partir do dia 19, será a vez do meu escorpião, né? Também somos filhos de Deus, né? Receber aquela rajada de buenas ondas ou sorte. É isso aí, escorpião. Fique de olho na sua intuição, que tem tudo para dar bom, tá? E ele não poderia faltar, né? Claro, o signo que tem a fama de ser o mais sortudo do zodíaco. Leão, é Leão. Sol e Mercúrio em Peixes podem abrir perspectivas em sua vida que você nem imaginava. E eu vou ficando por aqui. Um beijo, um abraço forte. Saúde e sorte.